Curso profissionalizante é reconhecido pelo MEC? Sim ou não? Roda a vinheta que a gente vai falar sobre isso. Olá, seja muito bem-vindo ao maior canal de educação profissional do Brasil. Meu nome é Paulo Costa, sou fundador do Papo Curso. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre essa dúvida que vocês têm. Se cursos profissionalizantes é reconhecido pelo MEC ou não. Só que antes de eu falar do conteúdo raio do vídeo, recado pra você. Você quer fazer cursos aí pra melhorar o teu currículo? Acesse nosso site de cursos grátis, papocursosonline.com.br, onde você vai ter acesso a mais de 30 opções de cursos pra você turbinar o seu currículo e constar aquele emprego que você tanto sonha. E o melhor de tudo, todos os nossos cursos são grátis e a gente só cobra a taxa pelo certificado. Atualmente é R$29,90 e vou te dar agora um cupom de desconto que você é uma pessoa linda, maravilhosa, fantástica. Vai receber esse cupom de desconto agora, o cupom primeira vez, para você adquirir o seu primeiro certificado por apenas R$14,95. Meu amigo, tá muito barato. Eu acho que tem que aumentar, entendeu, pessoal? Fala pra mim aí se tem que aumentar ou não. Vamos falar sobre curso profissionalizante? Será que curso profissionalizante é reconhecido pelo MEC? Como saber se um curso profissionalizante é reconhecido ou não? E turma, é o seguinte, deixa eu explicar pra vocês algo muito comum. Muitas pessoas têm dúvidas sobre isso, tá? Falo isso porque eu trabalho com cursos profissionalizantes desde 2011, quando eu fundei o Papo Curso. E a priori a gente começou ministrando cursos presenciais em várias cidades do Brasil e viajava para poder levar a qualificação profissional para essas pessoas. Porém, é o seguinte, a galera chegava para perguntar e dizia assim, professor, esse curso aí, eu tenho interesse em fazer ele e eu queria saber se ele é reconhecido pelo MEC. E aí eu explicava para a pessoa, fiz, olha, curso reconhecido pelo MEC, vou te explicar como que funciona. O MEC é uma instituição que regula os cursos de ensino regular do Brasil. Ou seja, todos os cursos que aumentam uma formação acadêmica de uma pessoa, ele necessariamente tem que ser autorizado pelo MEC. Por exemplo, curso fundamental, ensino fundamental, você vai pra escola, primeira série, segunda, terceira, tal, tal, tal. Até o nono ano, tem que ser pelo MEC. Ensino médio, tem que ser pelo MEC. Tem que seguir a ordem do MEC. Ó, tem que ter tantas horas de português, tem que ter tantas horas de matemática, tem que ter tantas horas disso, entende? O MEC, ele dá as matérias que o cara tem que seguir. No certificado, tem que ter lá no certificado, atrás do certificado, a matéria e as horas que foi dado daquela matéria. O MEC, quando ele passa uma grade, você não pode mexer na grade que o MEC dá. Você não pode mexer. Você tem que dar o curso que ele tá dizendo ali, que tem que ser daquele jeito, entendeu? E o MEC, ele fiscaliza isso, certo? Então, isso é um ponto importante pra você entender. Então, faculdades, aí vamos lá. Ensino fundamental, ensino médio, curso técnico. Quando você for fazer matrícula em curso técnico, você tem que perguntar realmente se é pelo MEC, se o MEC reconhece aquilo. Olhar no site do MEC aquela instituição. Aí vem, depois curso técnico, qual é o outro curso de longa duração? Curso superior. Os cursos superiores, a escola de curso superior no Brasil. Faculdade, sei lá, Estácio, Maurício Nassau, faculdade XYZ. Você pesquisa se aquela faculdade é pelo MEC, se tem registro do MEC, tudo certinho, certo? Porque quando vai curso de administração de empresa, se você fazer uma faculdade daquilo, o MEC já diz, ó, no curso de administração de empresa tem que ter XYZ ali de carga horária e de curso. Tem que ter aqueles conteúdos. E no certificado vai vir atrás o nome e a carga horária do estudado, ok? Dúvida até aí? Espero que não. E curso profissionalizante? É pelo MEC ou não é pelo MEC? Não é pelo MEC. Curso profissionalizante, ele fica a cargo da instituição que está ministrando o curso profissionalizante, dá o conteúdo da forma que ele bem entende. Então, por exemplo, aqui no Papo Curso, quando eu vou formular um curso, eu vou pro dia a dia da função. Então, vou lá. Curso de atendimento ao cliente. Se você fizer o curso de atendimento ao cliente, você vai ver como que é. Eu vou pro dia a dia da função e eu começo a refletir. O que é que eu tive que aprender para poder trabalhar aqui? Trabalhar nessa área de atendimento ao cliente. Eu começo a colocar no material, fazer meu material, fazer uma apostila, para ensinar pros meus alunos tudo aquilo que ele necessariamente vai precisar naquela função que ele vai exercer. E não tem obrigatoriedade de eu colocar atrás do meu certificado o que é que meu aluno estudou, entende? Porque fica a cargo da instituição e existe uma lei específica para isso, que é a LDB 9394/96, que é a lei de cursos livres. E teve um decreto que é nessa lei em 97. Então, eu quero te mostrar aqui, porque às vezes as pessoas dizem assim, teve uma pessoa que falou comigo, comentou, fez dois cursos de UPAP, mas viu que o certificado não tinha carga horária atrás e não foi fazer mais.
Aí eu disse, ô, você não tem noção que quem que tem carga horária atrás é o certificado que vem pelo MEC, o MEC exige que tenha. O curso profissionalizante não precisa ter. Até porque eu como instituição, se eu colocar ali atrás no certificado, qualquer outra instituição vai copiar o meu conteúdo, entende? Nada que ele copie, ele pode copiar. Agora ele vai ter que assistir todas as minhas aulas para poder copiar. Tem uns caras que fazem isso, entende? Então, eu quero te mostrar, porque às vezes a pessoa tem essa dúvida. E aqui eu gosto sempre de esclarecer essa dúvida. Teve uma vez também que a gente tava numa cidade chamada Colniza, eu lembro que ministramos o curso lá, Mato Grosso. O cara mal intencionado da cidade de Colniza chegou e disse, ó, o certificado do PAP não tem validade porque não tem os nomes atrás dos cursos. Aí, o que aconteceu? O pessoal chegou lá, né, e começou a falar no grupo, mas Paulo, o certificado do PAP não tem validade. Quem falou isso? Foi um cara da escola de curso aqui. Eu fiz, você sabe por que ele tá falando isso? Porque ele tá querendo eliminar um concorrente na cidade dele. Ele viu que um concorrente forte chegou aí e ele tá aperreado. Aí ele disse, quem quiser trocar o certificado, vem aqui que eu coloco atrás que você estudou. Olha só, o cara chamou o pessoal pra poder trocar o certificado. Coisa que, tipo assim, meu amigo, então tem pessoas, às vezes, que de forma mal intencionada explica pra você na forma errônea. E muitas vezes a pessoa não tem a capacidade técnica de simplesmente parar, baixar uma lei, baixa aí, você pode até baixar, LDB, botar no Google, LDB 9394, dá um enter, vai vir uma cartilha pra você ler. Entende? Acreditando em pessoas mal intencionadas e esquece de estudar ali, de realmente buscar informação. E eu gosto aqui de sempre ser claro com vocês, de mostrar o que é e o que não é. Então, essa explicação aqui foi a melhor possível para você que está com dúvida nisso, se curso profissionalizante é reconhecido pelo MEC ou não. E a resposta é não, porque não precisa, não é jurisdição do MEC regular curso de ensino profissionalizante. Isso é a lei da LDB 9394/96. Show, pessoal? Tamo junto, espero que você tenha gostado do conteúdo. Inscreva-se no canal, ative o sininho para não perder nenhum conteúdo de alto nível aqui. Um abraço e até a próxima.